Bolo de cenoura sem farinha de trigo. Mesmo não indo farinha, ele fica muito macio e gostoso. Vocês vão ver que ele é bem facinho de fazer. Vem comigo para vocês pegar a receita. Aqui no liquidificador eu vou colocar uma cenoura grande, picadinha, ó, lavada e picada e tirada a casquinha. Junto com a cenoura, você vai colocar meia xícara de óleo. A medida dessa xícara tem 200 ml. Também você vai precisar de uma xícara de açúcar. Esse açúcar é o cristal, mas se quiser apanhar o refinado, pode ser também. Agora vocês vão tampar o liquidificador e bater por 3 minutinhos. Ó pessoal, já bati bem, agora eu vou acrescentar 3 ovos. 1, 2, 3. Meia xícara de água, temperatura ambiente. Agora vocês vão tampar e bater por mais 3 minutinhos. Que você bateu, você vai colocar uma pitadinha de sal. Nesse medidor tem 300 gramas de fubá. Vou colocar junto com os outros ingredientes. Agora eu vou tampar e bater por 2 minutinhos. Nossa massa está quase pronta. Agora eu vou colocar aqui na travessa. Aqui na massa vocês vão colocar uma colher de fermento químico. É uma colher de sopa, dessa maior. Vocês vão mexer bem mexido, para o fermento pegar em toda a massa. Olha que massa bonita. O cheiro aqui também é gostoso. Imagina depois de pronto, hein? Vocês mexem bem até sumir essas pelotinhas, ó. Tá vendo? Essas pelotinhas aqui, ó. Vocês têm que mexer bem até ela ficar desse jeito aqui, ó. Você pode ver que sumiu tudo aquela pelotinha, ó. Tá bem lisinha. Agora eu vou preparar a forma pra gente colocar a massa. Essa aqui já tá untada, para ser margarina e fubá. Ó, quem não tem pincel pode pegar o papel toalha, viu? Ó, passa a margarina primeiramente. Vocês passam bem passadinha na forma pro bolo não grudar. Enquanto eu tô passando aqui, o meu forno já tá esquentando. Ele tá em 180 graus. Vou deixar esquentar por 10 minutinhos. Depois que você passou a margarina, agora eu vou pôr no fubá. Você chacoalha bem para ele pegar em todo lugar, ó. Do lado. Com a forma untada, agora você já vai jogar a massa. Eu tô usando duas forminhas, mas se você quiser, você pode colocar numa redonda. Nosso bolo já está pronto para ir para o forno. O forno tem que estar em 180 graus. O bolo vai ficar assando aqui por 40 minutinhos. No meu forno vai 40 minutos, vai depender da potência do teu forno. Ou pode ser que vá um pouquinho mais ou um pouquinho menos de 40 minutos. Pessoal, nosso bolo de cenoura sem farinha já está pronto. Olha só como que ele está. Antes de tirar ele da forminha, você espera esfriar um pouco. Ele frio, ele vai sair mais facinho. Para vocês verem se assou, então você enfia o garfo assim, ó, e o garfo sai limpinho, ó. O garfo tem que sair assim, ó, limpinho. Ó, o bolo já esfriou. Você passa a faca aqui do lado, para ver se ele tá sorto mesmo, ó. Tá sortinho, ó. Ó, já virei um, ó, caiu certinho. Agora eu vou virar o outro. Aí, pessoal, o bolo sai facinho, ó. Olha que lindo, ó, tá vendo? Agora eu vou cortar ele tudo pedaço quadradinho. O cheiro disso aqui tá maravilhoso. Olha que macio, que gostoso. Até para cortar esse bolo aqui tá sendo gostoso, bem macio. Olha que delícia. Olha como ele fica por dentro, ó. Bem macio, ó. Uma delícia. Esse bolo não vai farinha, só vai fubá. Pessoal, cortei tudo ele, olha que bonito que ele tá. E olha como rendeu. Um bolo que não vai farinha, olha como rende. Agora eu vou pegar um pedaço para mim experimentar. Pessoal, ele ficou super macio e gostoso. Faz aí na sua casa que você não vai se arrepender. Se você gostou da receita, compartilha o vídeo com o pessoal. Deixe seu gostei, inscreve no meu canal. Até o próximo vídeo. Tchau!